censuradas. Hoje a gente vai visitar a cidade de Helsingør, também na Dinamarca. E esse aqui atrás de mim é o castelo de Kronborg. Vou entrar agora e mostrar pra vocês um pouquinho. Essa viagem é de bate e volta, então a gente pegou um trem, viemos bem cedo e vamos voltar provavelmente à noite. Por enquanto eu vou mostrar tudo pra vocês, vamos lá! Bom, galera, o castelo foi construído por volta de 1400 e pouco, e ele é muito conhecido por seu castelo de Hamlet. Então, várias vezes eles interpretam Hamlet aqui, tem o filme também que foi gravado aqui, eles têm uma área dedicada no castelo só pra isso, pra você ver fotos de Hamlet, dos atores que interpretaram, e dá pra você visitar também a torre e a parte onde ficavam os prisioneiros, onde eles faziam bebidas, onde ficavam soldados também, que é tipo no subterrâneo. Então, pra quem tem claustrofobia, eu não recomendo. Mas pra quem não tiver esse problema, é muito legal. Vão porque vale a pena. E Hamlet, pra quem não conhece, é uma peça muito famosa do Shakespeare. Então foi um castelo que me interessou muito, porque eu sou atriz, né? Então eu já estudei tudo isso. E é muito legal ficar relembrando e vendo onde as coisas aconteceram. Parada para almoçar e agora estamos passeando um pouco pela cidade, a pé mesmo, porque é tudo bem pertinho. Aqui é uma das igrejas, ela é bem gigante. Tem também aqui do lado a prefeitura, que a gente já passou. E é isso, vamos dar mais uma volta porque ela é bem fofinha. E depois vamos pegar o trem de volta para Copenhague, porque amanhã a nossa viagem termina. Música.